Hi, Romain Grosjean here, and I'm really proud and happy to be joining Lamborghini Squadra Corse Ironlynx for the 24 Hours of Daytona, and then to be starting the development of the Lamborghini Ironlynx LMDH for 2024. Ciao, Romain Grosjean. Sono molto contento di partecipare al 24 Ore di Daytona con Lamborghini Squadra Corse Ironlynx. E poi di cominciare il sviluppo della Lamborghini Ironlynx LMDH per 2024. É, gente, o recado foi dado aí, logo na abertura desse vídeo inédito aqui no canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. Aliás, sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas, para saber que Romain Grosjean é o novo piloto da Lamborghini visando o projeto LMDH para o Campeonato Mundial de Endurance 2024, através da escuderia italiana Ironlynx. Uma mudança e tanto para o construtor de Santa Agata, que precisava de pilotos, precisava trazer gente experiente, não bastava apenas manter como mantiveram o Mirko Bortolotti e o Andrea Caldarelli para fazer o desenvolvimento e o trabalho de preparo desse novo projeto, que vai ter como base o chassi Ligier para a entrada da Lamborghini como fabricante de carros Hypercar e LMDH para daqui a 2 anos. E aí, claro, precisavam de alguém experiente, e eis que vem a surpresa, neste 6 de dezembro de 2022, de que Romain Grosjean se junta à marca italiana do Toro para essa empreitada. E olha, já começa o Grosjean com o piloto Lamborghini em janeiro, porque tem 24 horas de Daytona no fim daquele mês, quando começar a temporada IMSA 2023. Aliás, o Caldarelli e o Bortolotti estarão com ele num dos carros da Ironlynx. Dizem que o outro vai ser das Iron Dames. E haverá um quarto nome a ser designado, porque o máximo de carro, o máximo de pilotos permitida de 4 para carros de Gran Turismo nas 24 horas de Daytona. Então é uma adesão surpreendente, né? Considerando que o Grosjean tem aí uma carreira de Fórmula Indy dos últimos 2 anos, vai para a terceira temporada na Andretti. E o que isso significa com relação ao futuro dele na Fórmula Indy? Pode estar significando até o fim dessa parceria ou um engajamento em temporada parcial. Certo é que o Grosjean voltaria ao território europeu caso ele tenha que se dedicar ao trabalho de desenvolvimento e também de piloto titular da Ironlynx para 2024, quando ele completará 38 anos de idade. O Grosjean tem 36. Então, o futuro dele na Fórmula Indy é incerto. Ele tem um acordo com Andretti para mais essa temporada, vai cumprir, e nos intervalos dos trabalhos na Fórmula Indy, o Grosjean vai virar a chavinha e vai trabalhar junto ao Caldarelli, junto ao Bortolotti no desenvolvimento. Provavelmente, o Grosjean vai tocar os testes que forem realizados nos Estados Unidos, porque a Lamborghini vai também disputar o North American Endurance Cup em 2024. Não significa que a marca italiana está cobrando exclusividade do Grosjean por enquanto, mas pode ser que para 2024 isso venha a acontecer. Considerando todos os antecedentes, eu acho que as pessoas já começaram a se precipitar, a dizer que porque o Romain Grosjean vai bater, porque vai ser complicado o desenvolvimento do carro, etc. e tal. Não vai. Não vai. Sobretudo, acho que as pessoas deveriam pôr um pouco mais a mão na consciência e pensar. O Grosjean não tinha culpa da Haas passar um momento ruim na Fórmula 1. Era uma equipe que tecnicamente tinha problemas, continuou tendo depois que o piloto Frank Suisse foi embora. Melhorou na última temporada, que terminou. Mas a tal história. Nem sempre quando um desempenho de uma equipe vai bem, a culpa é do piloto. O Harvey Postlethwaite, um genial engenheiro designer, falecido nos anos 2000, ele contava que o Kyo Katayama, que foi piloto da Tyrrell, na época que o Harvey era o engenheiro-chefe junto ao George Wrighton, que a vontade do Katayama era tão grande em ser tão rápido
E ele rodava tanto porque o carro que ele guiava era muito ruim. E era o Tyrrell de 91, eu me refiro ao Tyrrell 020, adaptado para o motor Yamaha. E claro que quando você faz adaptações mecânicas, você muda as características de um carro construído para receber primeiro o motor Honda, que depois passou pela versão B para o motor Yulmor, e trocou para o Yamaha em 1993. De fato, era um complicador. E outra, a Fórmula 1 estava num emprego de eletrônica muito grande naquela época. E se vocês se lembram, o Katayama fez até umas corridas bem razoáveis em 94, quando a Tyrrell fez um carro em função do motor Yamaha e era um carro bom, era um carro competitivo. E vejam o que o Grosjean andou fazendo na Fórmula Indy quando teve equipamento. Outra coisa, ele conhece de prova de longa duração. Ele fez 24 horas de Le Mans, fez 24 horas de Spa-Francorchamps. E andou de Ford GT com a Matec em 2010, naquela entressafra em que ele ficou no limbo, depois de ter sido jogado às feras na Fórmula 1 e não ter correspondido, porque o carro da Renault era ruim e a equipe trabalhava em função do Fernando Alonso, em 2009, verdade seja dita. E o Grosjean se reinventa, vai para a Fórmula, para a GP2, hoje Fórmula 2, ganha o campeonato e em 12 volta para a Fórmula 1. Faz algumas temporadas, teve destaque em algumas corridas, foi aos pódios. É que é aquela velha história. Fica com fama, né? Quem faz a fama deita na cama. Fama de estabanado, fama de trapalhão, mas que o cara é competente, é rápido, isso não tem ninguém como negar isso. Ninguém pode negar que o Grosjean seja rápido, né? E competente também. E se não fosse, o Giorgio Sanna e o Andrea Pittini não teriam chegado a um consenso de que o Grosjean deveria ser o piloto da Lamborghini para a temporada 2024 no WEC. Então, meus amigos e minhas amigas, é isso aí. O construtor italiano parte para a sua aventura, mostra armas, diz ao que vem e traz um nome de peso, né? Agregando valor ao campeonato mundial, já está prevendo um campeonato 2023 muito forte em todos os níveis, seja na IMSA, seja no WEC. Aliás, sobre a IMSA, sobre 24 horas de Daytona, vocês vão se espantar com os números que se avizinham para a temporada 2023. Tamanho o interesse que está despertando o Endurance de novo. E ainda houve gente que teve a cara de pau de dizer que o Endurance estava com os dias contados. O que que eu posso falar disso? Eu não posso falar mais nada, a não ser dizer que essa pessoa está completamente errada. Completamente equivocada na sua análise. Deveria ter o um mínimo de humildade e reconhecer que está errada, mas não, ela continua deitando uma falação muito estranha em rede social, sabe? Enfim. Melhor a gente não alimentar muito o ego dessa pessoa, não. Com relação ao Lamborghini, é isso aí. Romain Grosjean chegou para a marca do Toro Miura. Santagata recebe o franco suíço para a temporada 2024. Iron Lynx com Bortolotti, Caldarelli e Romain Grosjean fazendo o desenvolvimento do novo LMDH para a temporada 2024. Detalhes técnicos do carro ainda não foram divulgados. Vamos ver qual vai ser o powertrain. A gente sabe que o regulamento LMDH mantém o sistema padrão de câmbio e bateria, né, que é câmbio X-Track e bateria desenvolvida pela Williams com um suporte da Bosch. Então, todo esse sistema aqui, segundo o Augusto Fafos me contou, vai trabalhar com duas vertentes: modo ataque, para você ter performance e economia de combustível. Claro que vai ser respeitado um BOP, de acordo com a necessidade, uma vez que haverá outros carros com o sistema híbrido que atua no eixo dianteiro, caso da Ferrari, caso da Peugeot e caso da Toyota, para o FIA WEC e provavelmente para a IMSA, quando vierem os carros Hypercar. Nesse primeiro momento eles não estarão presentes, mas dizem que em 2024 pode ser que a Rise Competizione tenha uma Ferrari 499P para chamar de sua. Talvez a Prema também, a ver. É isso, gente. O A Mil Por Hora volta na próxima quinta-feira com o TBT. O que será que eu vou trazer nessa quinta-feira para você que gosta da memorabilia do esporte motor no Brasil e no mundo, hein? A gente se vê. Tchau.